passa de 5 da tarde aqui no Mangueiras Country Club, depois das eleições encerradas às 4, agora encerra aqui as apurações e a chapa vencedora foi a do Paulo Henrique Pires Andrade. O Paulinho, ele que tem como companheiro de chapa aqui o Agostinho da Silveira. Paulinho, agora é satisfação, agora é euforia e a partir de amanhã trabalho. É, sem dúvida, em cima de muita responsabilidade, que foi a pauta da nossa candidatura, em cima de muito respeito, principalmente, eu acho que tem que ressaltar o clima que se foi, o clima ordeiro, organizado, de pessoas civilizadas, onde tem um clube que é referência na cidade, e a gente preza por isso e vamos buscar, a partir de agora, dar sequência ao bom trabalho que foi deixado, para que a gente possa não deixar a peteca cair, porque eu acho que a nossa responsabilidade é muito maior, porque o serviço estava sendo bem feito, e agora é dar continuidade para que a gente tenha aí uma satisfação maior e consiga trazer mais famílias para dentro do clube, que é o que já está tão carente nos dias de hoje, que é a família. Paulinho, além de manutenção, além de manter aquilo que estava sendo feito, qual que é a novidade que a sua chapa apresenta? Olha, partindo do licenciamento ambiental, que é uma necessidade, né, e responsabilidade, é o ginásio poliesportivo, que é uma demanda urgente, se faz muito necessário aqui no clube. Esse é o principal projeto, nossa quadra, nosso ginásio poliesportivo, para trazer mais sócios para dentro do clube. Essa obra é uma obra cara, vultuosa. Vultuosa, é uma obra que demanda um certo quantia, vai ter que ter um movimento muito grande, e a equipe está toda imbuída nisso, porque foi pedra fundamental desde o nosso início de campanha. Então a gente já está mexendo os pauzinhos, que se porventura a gente conseguisse, igual conseguimos, para poder junto aos órgãos competentes buscar o licenciamento e os recursos que a gente precisa para poder tocar a obra. Paulinho, tem aquela obra que é a primeira prioridade de vocês? Olha, o Mangueiras hoje, como eu te falei, ele vem feito um bom trabalho. Não tem aquela obra urgência, de emergência, não tem. Então o que a gente tem de necessidade em prol de tudo que está acontecendo aqui dentro, pelo fluxo de pessoas, é o ginásio coberto. Mas nós temos coisas que são corriqueiras, coisas do dia a dia, que se faz necessidade, porque aqui é uma parte da cidade fria. Então a gente já tem aqui no primeiro momento de estar criando um vestiário para a piscina aquecida, que é uma coisa pequena, mas é urgente. Bom, 473 votaram aqui, vieram para votar. De 1.200 em condições de votar, 473. Isso. Mais ou menos um terço. Um terço dos votos válidos que nós tivemos aqui hoje à tarde para poder votar. Desses 473, a dupla tiveram quantos votos? 220. 220 votos. Deixa eu conversar também aqui com o Agostinho. Agostinho que compõe essa chapa vencedora aqui com o Paulinho. Agostinho, como eu disse para o Paulinho, agora esse momento é de euforia, mas a partir de amanhã é botar a mão na massa. É, com certeza, né? A gente tem que fazer um bom trabalho. E como você disse, colocar a mão na massa aí, trabalhar sério, porque tem muita coisa para a gente fazer. E continuar a manutenção do clube, e rever algumas coisas, a gente tem que trabalhar bem, entendeu? E como é que foram esses dias que antecederam a data de 10 de junho aqui no Mangueiras para a dupla Paulinho e Agostinho? Olha, foi de muito trabalho, muita seriedade, muita sinceridade. Em cima de tudo, é aquela de cima que é Deus. Porque se não for ele, a gente não consegue nada. 220 votos em 473 é uma margem muito boa. É, com certeza, uma margem boa. A gente ganhou com uma, assim, não vou dizer uma facilidade, mas tivemos um pouco de mais de voto que do trabalho que a gente foi feito, né? Pedimos voto, fomos nas casas, fomos, né, trabalhando sério e em prol do Mangueiras, entendeu? Parabéns, portanto, aqui a dupla Paulo Henrique Pires Andrade e Agostinho da Silveira. Obrigado, Agostinho, parabéns. Obrigado. Obrigado, Paulinho, parabéns aí. Bom trabalho nesses 2 anos que virão pela frente. Obrigado, e eu que agradeço em nome do Agostinho, da nossa chapa. Principalmente a todos que comporam a chapa e nos ajudaram de forma ferrenha, sem medir esforços. E as pessoas que não votaram, porque também é uma liberdade de expressão que todos nós temos, que ganhemos todos com essa nova chapa aí que se inicia a partir de amanhã. Portanto, o Mangueiras Country Club, o lazer verde da cidade, tem um novo presidente. Paulo Henrique Pires Andrade e com ele o vice-presidente Agostinho da Silveira, que a partir de agora assume o clube para um mandato de 2 anos, 2018-2020.